Tira a perna de dentro agora aí. Paciência agora aí. Já devolve a raspagem, Fabrício. Já devolve. Aí. Já sai do lado. Já não fica preso. Tira o pé. E já tira. Você tirou o pé do controle. Perfeito. Tinha que ter espaço, entra, Fabrício. Cotovelinho fechado, já mata a perna de fora. Olha o braço direito. Vai rodando o braço direito, Diego. Vai rodando o braço direito. Vai girando o braço direito. Ó, tá te puxando, então vamos entrar. Dá uma passada pra dentro, vamos entrar. Passa por cima da perna, Fabrício. Vamos entrar. Passa por cima da perna lá. Ganha a perna, ganha a perna. Ele tá puxando você. Vai girando você. O braço direito aí, ó. Isso, vai matando essa manga aí. Assim que der, dá uma passada e entra. Vai pra dentro, vai pra dentro. Vai pra baixo. Vai pra baixo. Vai pra baixo. Tá puxando, vai pra baixo. Isso. Aí. Vai ganhar essa meia aí. Passa por cima, ganha a meia. Se ajeitou. Aí, boa, Diego. Pegada de controle com a mão direita, hein. Pegada de controle com a mão direita aí. Aí. Soltou, sai. Soltou, sai. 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 Sai mesmo, estoura, estoura. Boa! Estoura. Chegou em cima! Chegou do nível, juiz! Tava em cima! Perfeito! Chegou de plano, juiz! Eu quero uma quando você estiver soltinho aí, eu quero uma melhor aí, um avanço melhor, hein? Isso, vem matando a perna, vem matando a perna. Atenção agora, ajeita o quadril. Vai ficar parado, direito, sempre. Vai afastar o quadril. Vem calmo, como eu te falei. Tá ganhando. Só você tá dando volume de luta. Tem que torear, Fabrício, tem que jogar toreando essa lapela aí. Vamos torear pra ele perder o controle da lapela aí, vamos soltar. Atenção nas pegadas, Diego. Tem que soltar. Atenção nas pegadas, tá? Atenção nas pegadas. Atenção nas pegadas, aí, ó. Boa. Volta o quadril, volta o quadril. Até a cabeça, uma mãozada na cabeça, Fabrício. Vai tirar não a vantagem. Solta nada. Troca não a pegada precisa cruzada, usar a mão pra voltar o quadril. Isso. Isso. Não solta forte, aí, ajeitou. Ganha meioca. Circula a mão. Circula a mão, ganha a meioca. Fabrício, igual de laço. Circula a mão, ganha a meia e vambora. Estourar também funciona. Se não estourar, ganha meia. Se você não conseguir estourar, ganha meia. Circula e ganha meia. Vamos. Só manter as pegadas firme. Isso. Aí agora, eu quero uma chegada na cabeça, Fabrício. Consegui uma chegada na cabeça. Aí agora, uma chegada na cabeça. Calma, solta nada e se ajeita. Não solta, não usa tira os braços. Tira a vantagem aí, tira a vantagem aí. Vamos não lá, tira a vantagem braço. Chega do lado. Isso. Não, não. Chega. Uma vantagem, vamos, chega. Aí, gente. Chega. Aí. Chega de novo. Chega na pegada de novo. Ajeita a pegada. Vamos. Coração aí, Fabrício. Ajeitou. Confia. O ataque na perna, Fabrício. Agora aí. Fabrício, eu preciso de um ataque antes de subir. Um ataque. Ei. Ó. Ei. Eu quero que rola o fifo. Eu quero que rola o fifo. Não aceita a raspada. Não aceita a raspada. Você não pode subir, vai. Tira. Abraçando a perna aqui. Abraçando a perna. Leg lock você faz bem, Fabrício. Vai no leg. Você faz bem. Leg lock você faz bem. Leg lock americano. Segura a manga aí, Diego. Chega na manga. Aí, chega na manga. Abraça a perna com a mão direita. Tenta abraçar a perna com a mão direita. Vai jogar o tronco dele pra trás. Se você quiser sair da 50, sai que você tem recurso pra atacar embaixo. Sai que você tem recurso pra atacar embaixo. Vamos lá, sai que você tem recurso. Não sobe essa mão, isso.
Sai da 50, vamos! Falta 4, Diego! Vamos! Eu quero que você consiga um pouco! Fabrício, libera 50, que você tem recurso pra atacar embaixo, vamos lá! Libera 50, Fabrício! Calma, calma, chega na mão! Calma, Diego! Primeiro tem que abrir o físico, depois chutar a perna! Calma! Diego, calma! Fabrício, libera 50 que você tem recurso pra atacar embaixo! Libera 50, tem tempo, 4 minutos, Fabrício! Tem que liberar agora! Tem que liberar 50 agora, Fabrício! Libera 50 agora, ó! Fabrício, tem que tirar antes de subir! Bora, você tem 4 minutos, vamos! Tira! Vamos! Vamos! Vai sair no FIFA! Vai sair no FIFA! Segura a bola! Pressiona, pressiona! Até gente chegar no chão, mantém! Vamos! Vai pesando o joelho! Pesa, lateraliza ele! Lateraliza ele! Lateraliza ele! O joelho tem que chegar no chão! Vamos! Ah, ah! Vai pesando o triângulo, volta! Fica de guarda! Laço, e o bote. Olha o bote, agora é um terra, bote, Diego. Fabrício. Um bote antes. Vamos. Um bote antes. Um bote. Vai jogar pra cima. Tem que ser um bom vai jogar bote, pra cima. Fabrício. Vai jogar pra cima. Agora que sentar, presta atenção aí. Um bom bote, Fabrício. Conecta com o laço, Fabrício. Tem tempo suficiente. Tem tempo suficiente, mas tem que ser agora. Conecta com o laço, vambora. Vamos. A perna tá muito perto da dele, Diego. Aí, ó. Atenção na perna. Boa. Cola na meia, cola na meia. Vamos. Vamos. Chega. Baixa a cabeça. Tira. Aí, chega. Baixa a cabeça. Vamos. Chega. Não para, não. Chega. Chega, vamos. Já usa pra passar. Para aí que você vai passar! Costa! Puxa, Diego! Diego, Fabrício! É empatado! Ó, empatou e a gente tá com volume! Diego! De volume, por cima, por baixo, sem entregar nada! Só Diego. Isso! Tá empatado, Diego! Tá com volume de luta, Fabrício. Calma! Um e meio aqui, acerta volume, agora! Sem entregar nada! Acerta! Por cima, por baixo! Não pode errar! Não pode errar! Você tá ouvindo? Um e meio de tudo. Não pode errar. Não pode errar. Respira, Diego. Por cima ou por baixo. Do jeito que você quiser. Vamos. Olha aquele. Aquele que você treinou. Olha o nível. Atenção agora aí. Vamos. Sem errar. Vamos. Volume, Fabrício. Vamos. Acerta. Por cima. Mete ritmo por cima, Fabrício. Vamos. Você tem o jogo. Muda. Marca a mão e vai, vamos. Um minuto, vamos, moleque. Tá andando pra trás, perna, tá andando pra trás. Só um tá andando pra trás, professor. Atenção na perna, só Diego. Só um tá andando pra trás. Atenção na perna, hein. Não pode errar, atenção. Eu preciso de volume, vamos. Marca a mão e muda o nível. Vamos. Coração, é o que eu te falei. Agora é o coração, Fabrício. Agora é o coração, vamos! 30 segundos, Fabrício, não deixa nada. Calma, Diego, respira! Decide! Boa! Calma, Diego! 20 segundos, Fabrício, não paga pra ver a decisão, Fabrício! Calma! Ajeita! Desce! 10 segundos! Ganha meia, Fabrício! Vamos! Boa, Fabrício! Teve muito mais ataque! Boa, Diego!
aqui! Não tem jeito não!